Olha o tempo, pessoal. Olha só. Olha, chove para. Chove para. Olha só. Pedrinho. Movimento de carros e latinhos. Essa máquina de mercado. Aqui só dentro de casa fazer vídeo. Olha só, essa chuvinha assentou a pera, gente. Era tanta pera que o pessoal da prefeitura deixou. Olha o nosso cachorrão. E é bicão. E é o bicão. E o bicãozão. E o bicão. Tá fugindo da chuva. Lindão. Olha a corzinha de pó. Bonitinha que tá. Ficou tapada de poeira quando estava aí arrumando. Agora veio a chuva, acabou com a poeira, graças a Deus. Chovinha fraquinha, mas acertou a poeira. O garotão tá aqui deitado. O garotão tá aqui descansando um pouquinho, né, garotão? O bletão. O bletãozão. Pessoal, se inscreva no canal, dê um like pra mim. Tem que fazer os vídeos, né? Quase não tem onde filmar. Tempo ruim, não dá pra sair pra rua. A gente fica aqui dentro de casa, filmando mesmo. Yeah.
para quieto. Sai daí. Mas ele adora fazer sujeira em cima daquela flor. Sai daí. Sai daí, moleque. Tentação.